Olá pessoal, tudo bem com vocês? Estamos com mais um vídeo no canal. Desta vez o nosso propósito é apresentar para vocês como está a Agrofloresta Paibiru, uma agrofloresta localizada no bioma Caatinga, em Sergipe, após 2 semanas de chuva. Tivemos três leves precipitações no comecinho de novembro. Já se passaram 2 semanas e, como dissemos em vídeos anteriores postados neste canal, dissemos que a vegetação do bioma Caatinga tem uma resposta rápida e radical a qualquer precipitação, por menor que seja. 2 semanas após as chuvas, os umbuzeiros se encontram desta maneira, repletos de flores e folhas. Seriguela cheia de frutos e retomando novamente suas folhas. Temos algumas aqui aparecendo. Vou apresentar para vocês o outro pé de seriguela. Sapotezeiro está com frutos. Temos aqui outro sapoti. Que o sol está muito forte, é difícil encontrá-los. Mas tem mais. Outro saputi. Jenipapeiro se recuperando. Outro umbuzeiro repleto de flores e folhas. Dá uma olhadinha aqui no SAF 2 para ver como é que as palmas estão. Aqui a área de uma ravina enorme que foi controlada. Um sistema que nós utilizamos pedras e galhos das árvores e troncos também das árvores que morreram entre a seca de 2012 e 2017. Então aproveitamos esse material morto e colocamos no buraco desta ravina. Agora está em regeneração.
forma do SAF 2 está muito bonita, muito legal. Vocês podem observar outro umbuzeiro, muitas flores, maravilha. Então, pessoal, é assim, é no bioma Caatinga, dois umbuzeiros novos também com flores. No bioma Caatinga é assim, pouca chuva já traz grandes resultados. Nós, pela vivência que temos, asseguramos que esse ano haverá uma grande safra de umbu devido a essas três leves precipitações que ocorreram no comecinho de novembro. Para onde olhamos, vemos umbuzeiros com flores. Bacana demais trabalhar com essa árvore endêmica do bioma Caatinga, a espondias tuberosa. Um conselho que eu dou para quem quer desenvolver agrofloresta no bioma Caatinga é dar uma importância maior a essa árvore, espondias tuberosa. Inclusive, eu estou com várias mudas novas para produzir no futuro, quando elas estiverem maiores, um trabalho de enxerto para a produção do umbu gigante. Vou só fazer esse trabalho posteriormente. E vamos verificar como os umbuzeiros novos estão também. Vou apresentar alguns aqui, que são muitos. Vamos apresentar pelo menos uns 4 ou 5 deles, para vocês verificarem que realmente eles estão recuperando as folhas. Olha só, aquele umbuzeiro ali também tá repleto de flores. É, as folhas estão vindo com tudo. Esse umbuzeiro aqui também foi plantado de semente, já está muito avançado, muito bonito. Está bastante vigoroso.
É. Todos os umbuzeiros novos estão saindo folhas. As esponjas baienses também, que é popularmente conhecida por umbucajá, ele está com folhas novas. Vamos ver se esse ano ela produz frutos. No ano passado ela colocou apenas as flores. Mandacaru sem espinho. Olha só que coisa linda como está esses dois pés de mandacaru sem espinho. Lindos. Pitangueira. Esse mandacaru sem espinho também está sensacional, enorme. Outras esponjas baienses. É o famoso umbucajá. É isso, pessoal. Tá ficando legal. Três chuvas sensacionais passaram por aqui no começo de novembro. E o resultado foi esse. Recuperação total das folhas na Agrofloresta Paibiru. Hoje vou colocar mais água nesse espaço aqui, que é onde os passarinhos vêm beber. Eles gostam muito da limpada na água e completar. O pé de jabuticaba também está muito bonito. E deixo vocês para fechar o vídeo com a flor do umbuzeiro. Abraço, tudo de bom.